Saúde e Bem-Estar de hoje, vamos conversar com a professora Ananda Prem, professor de Tantra. Vamos falar sobre sexo. Tudo bem, Ananda? Tudo bem, é um prazer ter vocês aqui e vai ser um prazer também estar falando de Tantra hoje. Que maravilha! Como que o Tantra pode ajudar na sexualidade humana? Ok. O Tantra pode ajudar na sexualidade humana fazendo com que o indivíduo seja ele mesmo, né? O grande problema da sexualidade humana não é só na sexualidade humana. É o fato das pessoas quererem entrar em regras específicas, estabelecidas. Elas acabam se comparando umas com as outras. E nesse fato de você tentar se comparar, você acaba não sendo aquilo que você realmente é. Você acha que a parte estética atrapalha nessa parte de relacionamento? Superficialmente, sim. Agora, a estética é um contexto da sociedade. Cada sociedade define um padrão estético e estabelece um padrão de comportamento em função disso. Quando o indivíduo aceita-se profundamente como ele é, isso fica em segundo ou terceiro lugar e acaba não sendo relevante. Mas o que eu tenho visto é que as pessoas não se aceitam. Elas não se aceitam, elas têm dogmas, têm paradigmas, têm regras que elas acreditam porque veio da criação, porque veio do pai, do avô falava que isso era feio, a mãe falava que não podia se comportar desse jeito, e isso cresce com a pessoa. Você acha que é aí que está o grande X da questão? Na verdade, a sociedade foi desenvolvida para a pessoa não se aceitar. Porque só uma pessoa que não se aceita vai consumir mais coisas, vai comprar mais carros, vai comprar mais cremes, vai comprar mais roupas. Então a sociedade inteira foi desenvolvida de modo o indivíduo não valorizar o seu centro de consciência. E o Tantra, onde é que o Tantra entra? Como que ele funciona nesse contexto? Na verdade, o Tantra é um sistema de iluminação milenar. E quando a gente fala de iluminação, nós estamos falando de um indivíduo ir de encontro à sua felicidade. E ir de encontro à sua felicidade é um processo de meditação, é um processo de transformar a vida em algo muito simples, transformar a vida conectada com as suas paixões. Você vê uma criança buscando as suas paixões, você vê uma criança brincar com a vida, mas dificilmente um adulto, em função da autocobrança, brinca com a vida. Então aprender a brincar é algo muito importante dentro disso tudo. Tá, eu cheguei aqui, Ananda, tô ferrada, minha autoestima tá lá embaixo, o namorado me mandou embora, tô perdida, tá? Aí me falaram que o Ananda é o cara que ele vai me ajudar a encontrar esse eu superior, encontrar essa luz no final do túnel. Sim. Que você, quando eu chego aqui, que você vai me falar? Eu digo assim, você precisa aprender a amar você mesmo. A grande maioria das pessoas buscam amor em outra pessoa que não tem nem pra ela. Então, o grande ponto essencial da questão é você conseguir olhar para você mesmo e amar verdadeiramente quem você é. Se você consegue entender esse ponto emocionalmente, você já está no caminho. Entendi. Então, o início é se autoconhecer e se aceitar do jeito que você é e se amar da forma que você é. Seria esse o início? Sim. O início de todo o processo de cura. E eu entendo a cura não como um processo muito cheio de tomar remédios energéticos ou remédios químicos, mas é um processo de voltar para dentro de você mesmo. Esquecer o outro no sentido de acreditar que o outro vai lhe produzir uma iluminação, uma sensação cósmica, um orgasmo quântico. Todo o processo de felicidade começa em você prestar atenção em você mesmo e começar a se amar. Então, o desenvolvimento da percepção do amante interno é uma coisa fundamental. Então, você vai criar dentro de você um estado propício para que esse relacionamento venha a acontecer no futuro, seria isso? Um estado de meditação, porque a grande maioria das pessoas vive tentando dar satisfação para o mundo externo. Na medida em que ele não fechar os olhos, mas ele dá, não queria dizer um palavrão, porém eu não encontro um outro mantra mais específico, quando ele dá um foda-se cósmico a tudo o que está externo e olha para dentro dele mesmo, ele começa a perceber quem ele é. O grande problema é que as pessoas não se amam porque elas nem sabem quem são. Elas viveram a vida tentando dar satisfação para o outro, então elas se perderam nisso tudo. Entendi. Eu ouvi uma entrevista sua, acho que uma aula, falando sobre Kundalini, né? Eu já fiz algumas aulas de yoga Kundalini, enfim, já tenho um certo conhecimento sobre o assunto, mas eu tenho certeza que o nosso telespectador vai querer saber sobre o assunto. Como que funciona isso? Sim. Eu vi você falando que não é induzido, que não pode ser induzido, que existe uma coisa natural, né? Uma coisa que vai acontecendo à medida que você vai se iluminando. Como que funciona isso? Kundalini é um fenômeno fisiológico derivado de uma expansão de consciência.
na medida em que o indivíduo se desfaz de amarras emocionais, se desfaz de seus medos, se desfaz de suas culpas, de suas reatividades, de sua raiva, a energia da criação percorre mais livremente sobre si, a energia de Shakti. Então, naturalmente, quando o indivíduo abandona o ego controlador, essa energia flui naturalmente. Então, o processo kundalínico é um processo que acontece quando o indivíduo começa a se desconstruir de todos os processos que a sociedade criou e fez com que você ficasse um ser automatizado. Então, kundalini é um processo natural, neurológico, fisiológico, derivado de uma confiança profunda no processo da vida. E o que é kundalini? Eu lembro que você falou que em sânscrito... É kundalini porque ela é acentuada, isso, é uma palavra feminina, uma serpente, é a energia de Shakti. E que você é Ananda e você é masculino. Masculino, é macho, porque é macho, porque Ananda é o nome de homem, termina com A. E que você era meio confundido aí quando você dava o seu nome. Sim, chamam de Ananda, de Fernanda, de qualquer coisa aí, mas entendi, tudo bem. Mas aí. A explicação é essa. Na verdade o nome correto é Ananda. Ah, tá. Mas para não ficar pedante demais, chamou de Ananda, eu já estou aceitando. Então, e qual é o efeito que tem a subida da kundalini na vida das pessoas? Primeiro, a kundalini não acontece na vida das pessoas. É um negócio muito transformador, muito mágico, destinado a quem é um avatar, um ser mega iluminado. Então não é algo do popular. Quando a energia kundalínica sobe, o ser humano transforma-se nele mesmo. Porque hoje em dia nós somos um projeto de ser humano, nós somos uma energia embrionária querendo se transformar em um ser feliz. A kundalini é uma expansão de energia que sobe pela medula vertebral, pelo canal de Sushumna, que nós temos três nadis na nossa coluna, Sushumna, Ida e Pingala. Então kundalini sobe pela base da coluna, criando uma iluminação dos nossos processos de consciência. E quando atinge o coração, nós atingimos um nível de bondade absoluta, que é o nível da compaixão. Então, neste ponto específico, nós nos tornamos unos com a criação. Então, isso significa não abandono do ego como se o ego fosse algo pejorativo que impedisse a sua iluminação, mas é como colocar você, o centro da sua consciência, no ponto principal. Entendi. Eu sei que isso é uma coisa muito transcendental, porque isso vem da Índia de 2-3 mil anos atrás. Trazer isso aqui para a nossa realidade é uma distância no tempo e no espaço. E é isso aí que eu queria te perguntar, isso é possível para qualquer pessoa? Por exemplo, qualquer pessoa, qualquer ser humano que está em busca do autoconhecimento, ele consegue atingir esse estado tântrico, esse estado de iluminação? Ele chega a esse ponto? Chega a esse ponto, mas o que acontece é o seguinte, as pessoas ainda hoje em dia, elas não conseguem nem resolver a ansiedade delas, nem a preocupação, elas nem conseguem ficar quietas 5 minutos sem fazer nada, olhando para dentro de si mesmo. Falar em kundalini é alguma coisa bastante distante. Mas todo mundo consegue, se quiser, olhar para dentro de si mesmo, se amar um pouquinho mais e atingir essa bem-aventurança, que é o estado de Ananda, é um estado de bem-aventurança, não é? Isso é passível de ser alcançado por qualquer um. O Tantra é uma ciência de iluminação, fundamentada na desamarra dos processos de consciência que impedem você de ser você mesmo. Entendi. E isso é um processo longo. Digamos que a pessoa está realmente querendo se autoconhecer, querendo mudar, se transformar. Ela entendeu esse ponto, ela entendeu todo esse processo que está ocorrendo na vida dela, está dentro dela e ela realmente está disposta a isso. E mergulhou de cabeça realmente. Como que é isso? Quanto tempo ela vai demorar para chegar a entender o processo e começar essa autotransformação? Você tem uma ideia disso? Na verdade é o seguinte, não tem tempo para isso. Tem pessoa que a ficha cai na hora, e quando a gente fala na ficha cai, a gente já entrega a idade que a gente tem. Mas a história é a seguinte... você não deveria ter falado isso. Não deveria ter falado isso, mas já entreguei, agora já foi. Eu não deveria ter falado da ficha. Mas já foi a ficha. Então quando a ficha cai, pode ser na hora. Porque a história é o seguinte, a gente quer imitar muito padrões do Oriente, achando que eu tenho que ficar de barba branca, ou meditando ali em cima de uma pele de tigre. Essas são visões arquetipadas, estereotipadas de uma espiritualidade muito de venda fácil. O processo da felicidade, o processo de Ananda, é algo muito simples. É algo que muitas pessoas conseguem instantaneamente. Outras pessoas que têm uma visão mais obtusa demoram mais. Mas não dá para dizer quanto tempo demorarei para me iluminar. Porque já o ansejo pela iluminação é colocar algum objetivo distante de você. É muito mais fácil você ver uma pessoa com pouco conhecimento lá no sertão da Bahia, um agricultor que não conhece nada, chegar na iluminação dele fumando seu cigarrinho, bebendo seu cafezinho, do que uma pessoa com uma alta erudição que complica muito a vida. Nós nos tornamos pessoas muito complicadas e esta complicação nos distancia da vida. Você acha que o mental é extremamente ativo, a
atrapalha, então, essa parte do se entregar de verdade? Sim. A história toda é a seguinte. Hoje em dia, as pessoas têm uma mente muito ativa porque têm medo de viver. E na existência do medo, ela precisa conhecer todas as possibilidades para poder não sofrer. E com isso, ela não vive. O Tantra é fundamentalmente experiencial. Se você me perguntasse assim, o que é um Tantra? O Tantra é um veículo de iluminação, como o Yoga é um veículo de iluminação. Só que no processo tântrico, nós aprendemos a transformar as energias, a transformar os padrões. Tipo, a raiva vem. Ao invés de eu me afastar daquilo que me produz raiva, eu olho, encaro e transmuto. O tesão vem. Ao invés de eu me afastar do elemento que produz o tesão, eu encaro de frente, respiro e transformo isso. A transformação, a transmutação implica na experiência. É por isso que o tântrico é totalmente diferente daquele que renunciou à vida. Então o tântrico ele não renuncia a nada, ele vê a vida, a vive e transmuta o seu processo de percepção. Uma coisa que a gente ouve, né, por aí, as pessoas não têm a menor noção do que é o tântrico. Então assim, elas acham que não vai mais transar. Tá? Não tem mais sexo carnal quando ela entra pro Tantra, porque o Tantra é meditação com o companheiro, com o parceiro, que não vai ter, que, por exemplo, vai ter uma massagem, mas não vai rolar nada. Então assim, a pessoa fala, ah não, não quero isso pra minha vida. Eu já ouvi isso. Entendi. Tá? Você ouve muito isso? Existem essas visões equivocadas e, na verdade, elas não são verídicas. Porque a maioria das pessoas não transa. Ela usa o corpo do outro para masturbar-se. O sexo, dentro de um ponto de vista tântrico, é algo que você faz com o corpo e com a alma junto. Isso requer um estado de presença. Alguém que não pratica a meditação jamais conseguirá praticar um sexo tântrico porque ele é integralizado. E quando esse orgasmo existe, não é um orgasmo somente genitalizado, é algo que vem da alma. O corpo acompanha, é claro, mas é algo integralizado de modo que desse estado de êxtase pode surgir um patamar de supraconsciência. Entendi. Então, muito ao contrário do que algumas pessoas dizem, o Tantra não leva o indivíduo a um ascetismo, a um isolamento do mundo. Muito pelo contrário, faz ele desfrutar a vida. Não de uma forma de epicuro, mas de uma forma espiritual numa dimensão muito mais avançada. Entendi. E aí com isso ele acaba encontrando a tal da iluminação. Ele acaba encontrando a iluminação de uma forma muito gostosa. Entendi. Ao invés de precisar ser de uma forma muito ascética dentro de uma caverna, por exemplo. Entendi. Fantástico. As dúvidas que eu venho ouvindo, que as pessoas vêm me perguntando, é justamente isso. Primeiro, a duração, né, por exemplo, de um ato tântrico. Né? Ah, mas eu já ouvi falar que dura 12 horas. Ah, eu já ouvi falar que dura 4. Eu já ouvi falar que dura 5. Cada um tem uma visão. Ah, eu já ouvi dizer que nunca mais eu vou transar. Se eu começar no Tantra, eu não transo mais. Né? Então, assim, as pessoas ficam com medo disso. Né? Falam, pronto, minha vida sexual já não era boa. Agora vai zerar? Como Entendi. Assim? Muito embora não exista uma rapidinha tântrica, o Tantra não vai ter um contato sexual baseado no relógio. Vai ter um contato sexual baseado na sua própria experiência, que é atemporal. Então isso não dá para uma pessoa fazer, ah, agora eu vou fazer um sexo tântrico se ela não é tântrica. Entendi. Então o sexo tântrico só existe na vida de um tântrico e não na vida de um faz de conta tântrico. É preciso que a vida dele tenha se transformado num processo de conexão lenta e saborosa com a existência. Isso, é uma transformação gradual, não acontece de dia para noite. Eu não cheguei aqui e falei para você, vamos fazer um sexo tântrico, vamos acender um incensinho, vamos acender uma velinha. Não, não vai rolar. Pode existir um teatro tântrico. Entendi. Mas o sexo tântrico só vai existir de verdade quando o indivíduo aprendeu a desfrutar a vida dentro de uma ótica diferente, sem ansiedade, sem cobrança, num processo integralizado, sem se comparar com as outras pessoas, dentro de um campo de aceitação profunda, sem querer atingir metas, porque quem quer atingir meta já está no futuro, né? Então, esse estado de presença, que é chamado no Tantra de Spanda, é um contato, é um momento onde a alma se conecta com o corpo de uma forma profunda, você produz uma iluminação. E dependendo do indivíduo, essa iluminação pode se perdurar com uma consciência eternalizada e nunca mais se dissolver. Então, é nesse ponto que o sexo tântrico atua, como uma forma onde você se conectou com o absoluto, que você não é mais homem, você não mais é mulher, você é um uno com o todo através de uma outra pessoa. Então você vivencia o sexo com a alma, seria isso? Com a alma e também com tudo que você tem, com o seu corpo, com o seu estado. Isso é importante você falar, né? Porque senão a pessoa vai falar, é só com a alma. É só que com chato a alma. Isso aí. Eu não quero saber desse Tantra. Pois é.
O Tantra precisa do corpo, não tem jeito. Uhum. O Tantra utiliza-se do seu corpo como uma ferramenta para a sua evolução. Entendi. Então a condição corporal é essencial para que você consiga alguma coisa. Porque tirando o corpo, tirando a realidade perceptível, o resto tudo é conjectura. E o Tantra é muito prático. Por isso que muitas vezes eu digo que o Tantra não é nem espiritual, porque o espírito ainda é um conceito. O Tantra é existencial, fundamentado naquilo que qualquer criança poderia perceber. O óbvio. Entendi. E como é que funciona o seu trabalho? São grupos, são, é individualizado? Como que você ministra essas aulas tântricas? Sim, eu já dei muita consulta na minha vida. Eu já estou nessa história de Tantra desde os meus 15 anos de idade. Tenho 50, então já faz um certo tempinho. Hoje em dia eu dou grupos onde, em finais de semana, nós temos a oportunidade de criar um aprofundamento na percepção de quem você realmente é. Então são grupos que ocorrem em finais de semana. Algumas vezes eu tenho grupos que acontecem as semanas, às noites, em aulas pequenas. Mas o meu trabalho hoje em dia está com grupos. Tá, você não atende individualizado ou um paciente individualizado? Raramente. Tá. Ah, uma outra pergunta, você tocou que você está aqui desde os 15 anos no Tantra. Como é que você chegou no Tantra? Como é que eu cheguei no Tantra? Nós temos que saber de tudo aqui. Eu sempre fui muito curioso, sempre quis pesquisar tudo. Sempre fui muito místico, sempre fui muito sensível às energias. Desde criança eu sentia energias sutis, energias, etc. Então com 15 anos de idade não tinha namorada nenhuma e pensava, eu acho que vou precisar estudar Tantra. Comprei um livrinho de Tantra e foi lá e estou eu no Tantra até hoje. Entendi. Então foi uma curiosidade relacionada à sexualidade, acreditando que eu precisava conhecer alguma coisa para adquirir uma namorada legal. Diferente para que você tivesse uma namorada. Isso, e não deu certo porque foi tudo igual. Acabou sendo diferente. Porque a vida na prática não dá para a gente planejar nada. Nada, as coisas vão acontecendo e nós precisamos encarar a beleza nestas coisas como elas acontecem. Na vida não tem ensaio, é como é. Isso que você falou, numa das entrevistas que eu, num dos vídeos seus, eu vi você falando isso, né? As coisas são como são. Não tem predestinação, não tem aquela coisa de, não, porque eu cometi um erro, porque tem muito a ideia do pecado no sexo, né? É aquela coisa assim, eu tropecei ali, foi aquele Sim. pensamento errado que eu tive ali quando eu vi aquele o boy magia, né? Sim, as religiões criaram confusões com relação à sexualidade, porque elas precisam de pessoas malucas. Porque só uma pessoa maluca fica infeliz, e só uma pessoa infeliz busca religião. Então elas precisavam criar pessoas muito infelizes. É só a pessoa infeliz que consome, é só a pessoa infeliz que busca religião. Veja bem, ninguém está assim, eu vou procurar Deus agora porque eu estou muito feliz. Que nada, a pessoa busca Deus quando ela está com perrengue. Então o que que a religião desenvolveu? Uma forma das pessoas ficarem num perrengue eterno. Entendi, mendigando uma saída. Uhum. Muito infelizes com a sua existência, com culpas sexuais, porque a pulsão sexual é a mais forte da existência humana, porque ela perpetua a espécie. Então Deus, quando projetou a nossa raça, botou a potência maior ali, e a religião muito esperta. Vamos criar grandes minhocas nas cabeças das pessoas, elas precisam ficar muito infelizes para buscar os nossos templos. E conseguiram. E aí com isso eles abafaram todo o ensinamento do Tantra, porque foi abafado isso, foi esquecido, foi jogado para baixo do tapete. Aqui principalmente no Ocidente, é uma coisa que até hoje, nós estamos até em 2017, hoje, até hoje. E as pessoas falam, quando você fala de Tantra, a pessoa fala assim para você, como assim, Tantra? Quando a gente fala de Tantra, a pessoa gosta muito pensando que é uma suruba genial, ou ela se afasta com medo. Mas, inclusive medo de você, né? Medo de mim? O que tem de gente medo de mim? Eu sou inofensivo! Eu, quando fiz o programa de Tantra, sobre o Tantra, um mês atrás, o que eu recebi de inbox falando besteira... Tem demais! Né, teve muita gente perguntando, seriamente mesmo, mas teve muita gente falando coisas assim que eu falava, gente, como que pode, né? São uns absurdos, são uns tabus, são umas coisas que você fala, gente, não é possível isso, né? Sim, a humanidade, a gente está em dois anos, que ano a gente está agora? 2017, mas nós estamos com tabus medievais ainda. É cômico isso e ao mesmo tempo triste, porque eles me perguntavam assim, desde quando sacanagem é terapia?
A pessoa tem que ser muito tchonga, veja bem. A pessoa tem que ser muito tchonga, muito desinformada. Leia um pouquinho antes de fazer uma pergunta idiota dessa. Foi a resposta que eu dei. Foi a resposta que eu dei. E existe muitas pessoas. Foi a resposta exatamente que eu dei. Pois é, e tem muita gente desinformada. A pessoa não sabe de nada e sai fazendo pergunta idiota. Não, não tem lógica, né? Bom, Ananda, eu adorei o nosso papo, tá? Eu quero voltar mais vezes aqui. Quando quiser. Eu quero voltar mais vezes aqui. Eu quero Volte para a nossa selva tântrica. Não, adorei, adorei o espaço. A gente vai desenvolver esse tema mais vezes, porque tem muito mais para a gente falar, né? E eu tô aí, à disposição, e eu quero voltar realmente. O prazer vai ser meu, fiquei muito feliz, estou muito feliz com essa entrevista, com a possibilidade de falar sobre o Tantra, que tem muito tabu em cima disso ainda. E nós vamos voltar a falar muito sobre isso, porque aí a gente vai abrir outros leques para continuar com o assunto. Ótimo. Vocês gostaram do assunto, ficaram em dúvida? Vai aparecer aqui os contatos do Ananda, quando vai ter grupos, é só entrar em contato com ele e tirar todas as suas dúvidas. E o programa Saúde e Bem-Estar termina por aqui. Se inscreva no nosso canal, curta as nossas a nossa página, divulgue para os amigos, o canal tem que crescer, gente. Tchau.